conversar com o... Alisson, de que é Alisson? Alisson Santos Lima. Quantos anos? 20 anos. 20 anos. O que, que aconteceu ontem no bairro Imanduce que você e outro comparsa tirou a vida do Marcos Vinícius? Rapaz, aquele Marcos Vinícius lá, Marcão, tava escoltando a minha casa lá pros caras lá me matar lá. E por que que tava querendo me matar? Porque tinha rolado uma conversa lá, os pessoal lá falando lá, nem sabe de nada o povo, só com comentário, falando que eu tava comandando quadrilha lá, comandando facção, entendeu? Isso me prejudicou. Os caras aí já falaram que iriam me matar porque eu tava comandando no seu no bairro deles. Exatamente. Aí os caras tá vindo lá. Os caras tá vindo lá na minha casa lá, na esquina. Tava ficando lá na esquina lá, altas horas da noite lá. E você se armou? Aí eu me armei. Comprou um revólver? Comprei um revólver. Pagou quanto no revólver? Paguei 3 mil reais. 3 mil reais? 3 mil. Que revólver é esse? 38. 38. Canela seca. E hoje você entregou o revólver à polícia, né? Ah, é, eles pegaram aí. E o revólver tava onde? Eu era responsável do avião? Deu quantos tiros lá? Rapaz, deram 3 tiros nele lá. Acertou 3 tiros. Foi você e outro comparsa, foi isso? Foi eu e o parceiro você lá. Você não quer revelar o nome, é um direito não. Que você quer. Mas tava você e outro. Foi e eu quem eu. Foi que atirou? Tá, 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 deu um tiro, quem foi? Ah, foi meu parceiro. Foi o parceiro. Você só tava de só, bicicleta, é isso? Você pilotou, andou na bicicleta pra ele. Isso aí. Pedalou a bicicleta. Né? É. E aí chegou, lá e tal, e aí? Como... É, a gente viu ele passando lá, que ele já tava passando lá. Mas na você falou, casa. Tava sem a arma, entendeu? Aí fui na minha casa, peguei a arma e fui atrás dele. E quem atirou foi o... Meu parceiro, o seu parceiro. É. Você não vai dizer o nome? Não, pode não. E agora a casa caiu, pai? Vamos puxar segurar, segurar a bronca, né? Ver aí. Tem filho? Não. É casado? Não. Trabalha? Trabalho. Faz o quê? Eu trabalho em serviços gerais, estava trabalhando quando fui preso. Tá apelido? Não. Usa algum tipo de droga, erva maldita, pedra do capeta, pó do diabo? Não, droga nenhuma. É matador? Não, trabalhador, honesto. Então você matou por conta dessas ameaças? Ameaça? Não tava comandando nada lá não, no bairro? Não. Era só gurunga? Só gurunga. Só conversa do povo? Conversa. Mas a conversa do povo quase leva você pro buraco? Quase leva. Mas aí, e por que o povo... Por causa de conversa dos outros, eu tive que me armar pra me defender, entendeu? Não queria tirar a vida de ninguém, não queria... causar problema pra ninguém. Negócio que foram lá, começaram a ficar na esquina da minha casa. Um carro lá, uma moto, ficaram lá olhando. Você tava traficando lá no bairro? Não. Tem nada a ver com isso? Não, tem nada a ver com tráfico. Com trabalho, trabalhador. Tá aí a situação do Alisson, não é? Alisson de quem mesmo? Alisson Santos Lima. Alisson dos Santos Lima, vou conversar com o delegado Dr. Manoel Andretta, sempre jogando duro, ele e sua equipe no combate ao crime na cidade de Teixeira de Freitas, em menos de 24 horas, acabou prendendo o Alisson. Aí falta o outro, né, doutor? Boa tarde. Boa tarde, Edivaldo. Boa tarde, ouvintes. É o trabalho, né, desenvolvido aí pela Polícia Civil, o investigador Sérgio Adriano, o delegado Bruno Ferrari. Saímos em campo aí, após a prática do homicídio contra Marcos Vinícius, lá no bairro Castelinho, né, na Rua Desculpira. A Polícia Civil recebeu informações e vinha trabalhando já com o mapeamento do bairro, do grupo aí, dos grupos integrantes, grupos traficantes que atuam lá na região. O grupo de Peixeira, o grupo do Caio, o grupo do Lampião. Estão em guerra aí, já são várias vítimas, vários ataques, vários revides. E a Polícia Civil, junto com o Ministério Público e o Judiciário, vem monitorando e vem pedindo aí as prisões preventivas, as internações dos menores envolvidos. E, infelizmente, ocorreu mais esse homicídio, mas a polícia já estava no encalço, monitorando esses traficantes. Viemos a campo aí, conseguimos aí localizar um dos autores do crime, né? O Alisson, a arma também foi localizada, a munição, lá no ambiente de trabalho desse cidadão aí. Que... Ele chegou a confessar. Confessou o crime. E ele falou que não atirou, mas levou o outro. É, eles planejaram, né, a morte do Marcos Vinícius no momento em que estão no meio de uma guerra entre traficantes, né? Eles vinham sendo aí escoltados, né, pelas ruas, vinham sendo ameaçados e revidaram essa ação, né, com ele a arma do crime. Que ele estava sendo ameaçado, que ele não é traficante, mas que rolou uma conversa lá, que ele estava comandando a área lá. É, a verdade, as pessoas que moram nesses bairros acabam aí no enredo, né, envolvidas nessas guerras entre os traficantes, né? E no meio dessa guerra acabam aí ou matando ou morrendo, são vários crimes da mesma natureza, a polícia vem monitorando. E o autor do crime, o Alisson, é um dos integrantes, né, do grupo do Lampião, do Caio, do Kaique. Ele já veio aqui, já confessou pra gente a situação.
e estão em guerra com um grupo de peixeiro da Lazão, do tal do Javai. São internos do conjunto penal, que ficam aí dentro do conjunto penal mandando matar, né, aí fora. Né, os garotos aí de rua sendo aliciados e acabam morrendo por conta desses traficantes que estão dentro do conjunto penal. Doutor, nesse caso aí da Cabo Flagrante, já que foi ontem à noite, vai ficar preso? Está preso, foi em menos de 24 horas, né, ele foi localizado pela polícia, que assim que o crime ocorreu, fez diligências incessantes toda a noite toda para poder localizar esses indivíduos. Infelizmente, um ainda não foi localizado, mas já está identificado pela Polícia Civil. E nós vamos aí submetê-los aí à justiça, né? Eles estão presos em flagrante de delito, esse rapaz está preso em flagrante. Vamos continuar as diligências no sentido de localizar o outro autor do crime. Parabéns aí pela... O trabalho da Polícia Civil vem realizando o núcleo de homicídios e tráfico, o NHT. Eu quero agradecer aí as pessoas que nos ajudaram, informaram, aos moradores do bairro, as pessoas que confiam no trabalho da Polícia Civil, e dizer que vamos aí entrando nessa guerra para poder resgatar e manter a vida desses jovens, né? Salvar a vida desses jovens que estão aí aliciados pelo tráfico de drogas, e fazer, responsabilizar, né, essas pessoas que estão dentro do conjunto penal e que ficam mandando matar esses jovens aí fora. A Polícia Civil vai trabalhar com afinco, vem feito o seu trabalho, e contamos com o apoio de todas as instituições e também da população dos bairros aí, para que nos forneça as informações para que a polícia possa fazer o seu trabalho. Está aí a situação, olha, em menos de 24 horas, a equipe aí do delegado Dr. Manuel Andretta e Bruno Ferrari acabou prendendo um dos assassinos de ter tirado a vida ontem à noite na rua Sucupira, no bairro Imanduce, em Teixeira de Freitas. Edivaldo Alves, para o Sistema Liberdade News de Comunicação. Música.